Bem-vindos ao Honor of Kings. Amizade, prepare-se. A gente consegue. As tropas chegarão em 5 segundos. Heróis à batalha! Foi abatido. Recuar. Os dragões Overlord e Tirano surgiram. Você abateu um inimigo. Um inimigo foi abatido. Um inimigo foi abatido. Double kill! Dominando. Um inimigo foi abatido. Executado. Aliado foi abatido. Executado. Double kill inimigo. A proteção das torres caiu. Catapultas liberadas. Dominando. Sua equipe destruiu a torre. Imbatível. Você abateu um inimigo. Ah!
equipe destruiu a torre. Você abateu um inimigo. Imbatível! Implacável! Um inimigo foi abatido. Dominando. Neutralizado. Sua equipe destruiu a torre. Executado. O aliado foi abatido. Imbatível. Double kill. Triple kill. Hey. Um inimigo foi abatido. Um inimigo foi abatido. Invencível! Sua equipe destruiu a torre. Sua equipe destruiu a torre. Um inimigo foi abatido. Os dragões Overlord e Tirano foram melhorados. Canhões liberados. Lendário. Double kill.
e destruiu a torre. Sua equipe destruiu a torre. Fabuloso! Vitória!